E a neve cai por aqui. Caio Ribeiro, já jogou com neve alguma vez na Europa? Joguei sim, Tiagão. Joguei na Itália, com bola colorida, esperando tirar neve pra gente conseguir entrar em campo. E não é fácil. Pé congela, você não sente as extremidades do dedo. É bem complicado. Veja a escalação dos jogadores da casa. Mandou pro gol. E aí o chute não saiu do jeito que ele queria, bola pra fora. Recebeu e já passou de volta. Vai testar o goleiro. Caio Ribeiro, essa é aquela bola boa para chamar publicidade, então vamos improvisar aqui. Battlefield, o melhor jogo de guerra. Foi longe do gol mesmo, Thiago. Não entendi o que ele quis fazer. Ô, meu amigo, vai botar o pé na forma. A vitória fora de casa no jogo passado animou todo mundo. Não falta moral para o time buscar mais 3 pontos hoje. A defesa foi o destaque na vitória por 1-0, Thiagão. Com outra atuação assim, o time... Bola enfiada com açúcar. A arrancada é boa e pode ser perigosa. E ele acaba com a jogada e tira de lá. E o time visitante não está conseguindo vencer fora de casa, hein, Caio? Se não fosse por uma vitória isolada, o time teria praticamente um recorde negativo nesse campeonato, Thiago, em 9 jogos. E ele se manda pro ataque com a bola. Vai partir na arrancada, vamos ficar de olho. Bateu pro gol. Pegou o goleiro. Rebateu. Tá sem marcação e ele vai avançando. Que tabelinha para confundir a marcação. Quem é que segura? O zagueirão estava no lugar certo. Bateu na defesa, escanteio. Escanteio para dentro da área. E tá dentro da caixinha. Gol! Inaugurando o placar por aqui. E tomara que não fique só nesse 1-0. Thiago pela frente ainda. Vamos ver esse gol de novo. Claro que a finalização foi muito boa, Thiago. Mas a cobrança de escanteio foi uma verdadeira assistência. Parece que ele colocou com a mão. A bola veio na medida. Até onde ele vai com a bola? Vamos ver o que vai acontecer. Vai com ousadia, vai, bateu direto. Nossa, nada a declarar. Aperta o botão, segue o jogo. Nem replay merece isso aí. Tentou uma batida colocada e pegou mal demais na bola. Acho que nem era o caso de tentar a finalização dali. Vamos ficar de olho nesse ataque. Direto pro gol. Gol contra, parem o mundo que ele quer descer.
Tem que levantar a cabeça, né, Caioba? Tem muito jogo ainda pela frente, muitas coisas. Gol contra acontece. Acontece. Acidente de trabalho. Já foi. Agora é deixar o erro pra trás e continuar jogando. Se ninguém chegar, meu amigo, você já sabe. Ele vai avançando. Bateu. Segura o goleiro. O adversário vai bem no corte e interrompe a jogada. A defesa apareceu bem. Caio, você que já jogou na Europa, a neve afeta a visão de quem joga? Nem tanto, Thiagão, porque as bolas são coloridas. Mandou direto, deu no colo do goleirão. Vai pintar ataque perigoso. O juiz viu bem a falta. O cartãozinho aí não ia ser exagero nenhum, não. O juizão tira o amarelo do bolso. Aí ele se livrou da bola, né? Passe bem interceptado. O lance pode ser perigoso, vamos ficar de olho. Tentou de fora da área. A arbitragem aplicou bem a lei da vantagem agora, hein? Foi bem, não tem que ficar parando o jogo toda hora, não. Passe interceptado, o adversário leu bem a jogada. Tinha o adversário ligadaço no meio do caminho, o passe não chegou. A arbitragem vai acrescentar 2 minutos ao tempo normal. Veio o chute, a chance era ótima, a bola não entrou. E a arbitragem encerra o primeiro tempo, 1-1. Os jogadores. A bola já tá rolando no segundo tempo. Vai pintando uma boa jogada por aqui. Sobrou visão de jogo. Boa bola, quem sabe agora. Passe mal feito, a bola tem um novo dono. Até onde ele vai com a bola? Vamos ver o que vai acontecer. Se jogar na área é perigo. Vai pro gol. Nossa, nada a declarar. Aperta o botão, segue o jogo. Nem replay merece isso aí. Tentou uma batida colocada e pegou mal demais na bola. Acho que nem era o caso de tentar a finalização dali. Vai chegando bonito, vai de cabeça erguida. Que belo chute! Saiu a conclusão. Vem o zagueiro, bloqueou o chute. Tá indo pra cima, bateu pro gol. Um time pelo menos está insatisfeito com o empate, mas está difícil conseguir o gol. Boa interceptação, a bola trocou de dono. Belíssimo jogo, Caio, a bola não sai do ataque, tá bonito de ver. Que belo chute! Subiu a bandeira, o impedimento está marcado. Será que ele está saindo por causa do cartão amarelo?
Tentou o passe, entregou de graça para a defesa. A arrancada é boa e pode ser perigosa. Falta dura, juizão. Que isso? Põe a mão no bolso aí. Antes mesmo do replay, já tinha dado pra ver que o carrinho pegou o outro jogador. Foi bem o juizão. É difícil entrar firme assim e pegar só na bola. Na minha opinião, foi um carrinho completamente desnecessário. Ele decidiu mexer no time. Bola pra fora! Mas levou perigo, hein? Seria um gol de falta lá do meio da rua. Sobrou confiança pra arriscar de tão longe. Quase que ele surpreende o goleiro. Passe bem interceptado. E aí o passe foi cortado no meio do caminho. Bela bola enfiada. Se ninguém chegar, meu amigo, você já sabe, ele vai avançando. O juiz viu a falta, mas deu a lei da vantagem. E ele tá certo. Quanto mais o jogo... Foi pro gol! No poste! Bateu pro gol! O gol não sai. O jogo continua empatado. O relógio está marcando 25 de jogo, faltam mais 20 minutos. O lance pode ser perigoso, vamos ficar de olho. E o Bandeira está confirmando tiro de meta. Foi. Foi uma boa finalização, não entrou por pouco. Olha o replay na tela para vocês. Treinador vai mexer o time. E ele se manda pro ataque com a bola. Nessa dividida a bola sobrou. Tá lá, tá marcada a falta. Vai ter punição ou não, hein? Tinha um adversário ligadaço no meio do caminho, o passe não chegou. Vamos ficar de olho nesse ataque. Passe interceptado, o adversário leu bem a jogada. Entrada limpa. Levou melhor sobre o marcador. Tá sem marcação e ele vai avançando. Tentativa do gol. Pra fora e muito. A tentativa era de uma batida colocada, passou longe. Pegou errado na bola e não levou perigo nenhum. Simples assim. Jogou simples, passou de cabeça. A defesa apareceu bem. São mais 8 minutos até o final. Entramos nos últimos minutos. Quem vai se arriscar mais em busca do gol da vitória, hein? Vai pintar ataque perigoso. Coque. E eles já recuperaram a bola bem rápido, estão tentando reagir. Olha o gol pintando. Defendeu o goleiro, ficou com ela. O adversário vai bem no corte e interrompe a jogada. Chegou firme a defesa. Saiu a conclusão. No travessão e pra fora. Ele já estava comemorando. Foi bem, o professor agora deu a vantagem e depois mostrou o amarelo. Perfeito, fez tudo certinho. Outro passe certo, tá com uma média boa hoje. Coque.
Maravilha de interceptação no meio. Não dá tempo de mais nada. Empate no placar.